foi realizado no Hospital Universitário HU UFMA a nova Feira do Trabalhador, que visa o bem-estar físico e mental dos servidores. O HU UFMA é vinculado à Empresa Brasileira de Serviços Hospitalares, EBSER. A superintendente do hospital, Joyce Lages, fala do impacto de ações como essa. Olha, esse é um momento que eu costumo dizer, desestressa. É um momento de alegria, é um momento que eles se sentem cuidados, na expressão de alguém olha por mim. A gente gostaria de poder fazer isso todos os dias, mas a dinâmica de uma atividade de um hospital não nos permite. Então a gente busca ações menores, que elas são feitas no cotidiano, também no sentido de dar um apoio para esse trabalhador. O evento foi realizado no estacionamento do Hospital Dutra e o ambiente se transformou em um grande espaço de diversão, relaxamento e confraternização entre amigos. A servidora Siméria Freire destacou a importância de atividades como essa. A importância para o colaborador é justamente ser valorizado, né? Ele ser enxergado nesse contexto de que ele é importante, que ele soma para trazer um resultado perfeito para o paciente que está lá na ponta, que é o que mais precisa. Fomentar esse momento serve para reflexão e, ao mesmo tempo, melhorar o cotidiano dos servidores, que de forma diária contribui para o sucesso do hospital universitário, tornando-o mais humanizado. Para o gerente administrativo do HU, Eurico Santos Neto, é o momento de congregar todo o ano de trabalho. É o momento de congregar no ano todo o acompanhamento e o profissionalismo que eles desempenham na atividade dos usuários do hospital. Esse é o momento deles, esse é o momento que tem toda uma equipe por trás que planeja, que apoia, que dá condições para eles aproveitarem esse dia em relação a se beneficiar com condições de serviços que normalmente não se tem no nosso dia. Com reportagem de Daniela Saraiva, de São Luís, Newton César, para o Cidade Universitária.